Bom, amigos, a dica de hoje para advertir ao pessoal que está sendo lesado na rua por imperícia profissional. Esse carro aqui é uma Mercedes-Benz que nova, seminova, que não é comum dar certos tipos de defeito como foi julgado, né? Condenaram a suspensão do carro toda, trocaram as buchas do carro por conta de uns estalinhos e uns rangidos. Aí no final da história, depois de ter gasto uma fábula de dinheiro, não adiantou nada. O pessoal, pelo alto padrão de carro e certos tipos de lava rápido, o excesso de cuidados faz com que joga muito produto aqui, eliminando a lubrificação da fechadura e dos batentes da porta, né? Então, por conta disso, criou-se essa oxidação nas articulações e o batente da porta. E aí a solução corrigida pelo autoplast, a base de PTFE, resolveu todo o problema. Então, conclusão, um simples produto, mas muito eficiente, resolvendo um problema que foi gasto uma fortuna de dinheiro por diagnóstico precoce. A aplicação do produto é simples, dá para ser feito em casa mesmo. Você aplica o produto moderadamente no local correto, espera ele agir por alguns minutos e pronto, está feito. Resolvido o problema com autoplástico.